Boa tarde a todos, boa tarde a você que nos acompanha aqui pela TVN BR. Bem, o ministro Sérgio Moro, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, apresentou hoje o projeto de lei anticrime a juristas e também a magistrados aqui em Brasília. A proposta pretende endurecer o combate à corrupção, ao crime organizado e aos crimes violentos. São alterações e inclusões em várias leis, entre elas no Código Penal, no Código de Processo Penal e na Lei de Execução Penal. Entre as mudanças previstas está a execução da condenação imediata após o julgamento na segunda instância. A proposta também agrava a pena para crimes graves. O texto ainda dificulta a soltura de presos em reincidentes. E deve também haver mais rigor na liberação de saídas temporárias para quem cumpre regime fechado e semiaberto. A possibilidade de progressão do regime também será mais rigorosa para crimes que envolva a morte da vítima. Durante o evento, o ministro afirmou que deve entregar o projeto ao Congresso Nacional, provavelmente na próxima semana. Ele disse que aguardava apenas a alta médica do presidente Jair Bolsonaro, que retornou ontem a Brasília e hoje já cumpre a agenda no Palácio da Alvorada. E é para lá que nós vamos ao vivo com a repórter Luana Karen, que tem mais informações sobre o dia do presidente. Boa tarde, Luana. Olá, Cleide, boa tarde a todos que nos acompanham aqui na TVN BR. O presidente Jair Bolsonaro passa o dia hoje aqui no Palácio da Alvorada, residência oficial da Presidência da República. Bolsonaro teve alta do Hospital Albert Einstein em São Paulo ontem, depois de 18 dias internado por conta da cirurgia para retirada da bolsa de colostomia. O presidente chegou a Brasília no início da tarde desta quarta-feira. Hoje começou o dia cedo e já recebeu aqui no Alvorada os ministros da Secretaria de Governo, Santos Cruz, e do Desenvolvimento Regional, Gustavo Canuto, e o deputado federal Major Vitor Hugo, líder do governo na Câmara. O ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Augusto Heleno, também passou aqui no Alvorada para falar com o presidente Jair Bolsonaro. Na saída do carro, respondendo a uma pergunta dos jornalistas, o ministro Augusto Heleno disse que o presidente está ótimo. Bom, no período da tarde, às 3 horas, o presidente Jair Bolsonaro vai receber o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, e o ministro da Economia, Paulo Guedes. Apesar de estar trabalhando, o presidente deve manter uma agenda mais leve nesses dias. Segundo o porta-voz do presidente da Presidência da República, Otávio Rego Barros, Bolsonaro vai continuar sob acompanhamento médico. E um boletim médico divulgado nesta quarta-feira informou que o quadro pulmonar do presidente foi normalizado e a alta do hospital foi possível porque o presidente estava sem dor, sem febre e com a função intestinal restabelecida. Vamos agora mudar de assunto, porque a Agência Nacional de Energia Elétrica começou uma vistoria em barragens de usinas hidrelétricas. Os fiscais vão conferir de perto as condições da segurança dessas estruturas. Até maio deste ano, 142 usinas vão ser fiscalizadas. Olhos atentos a cada detalhe. Para que a hidrelétrica funcione bem, os funcionários precisam de muita atenção. Mais importante que isso, eles precisam cuidar da própria segurança e garantir uma volta tranquila para casa. Para isso, equipamentos de proteção são obrigatórios. Macacões, capacetes, protetores auriculares e óculos. E pelo menos uma vez por ano, todos passam por treinamentos para evitar situações de risco. Para garantir que os trabalhadores e os moradores das regiões ribeirinhas fiquem seguros, a ANEEL começou uma vistoria nas barragens das usinas hidrelétricas. Os fiscais vieram a campo e, no meio dessa imensidão, conferiram de perto as condições de segurança das barragens. Até maio deste ano, 142 barragens serão fiscalizadas em 18 estados e no Distrito Federal. Os técnicos observaram o estado de conservação, a manutenção do local e a operação dos instrumentos usados na barragem. Também checaram os equipamentos, como esse gerador. Nesta época do ano, há menos água por aqui, mas no caso de uma cheia, as comportas são abertas. Para isso, é preciso energia elétrica para acionar os cabos de aço. Se algum problema ocorrer e não tiver luz, o gerador de emergência é acionado. Vamos olhar a manutenção desse empreendimento. Se as comportas funcionam, se os filtros estão ok, se a usina contém instrumentação adequada que possa garantir a segurança da barragem.
Depois dessa primeira etapa, a Agência Nacional de Energia Elétrica fará, entre maio e dezembro, uma inspeção presencial em 335 estruturas. E onde os fiscais não forem, técnicos de agências estaduais e de empresas conveniadas com a ANEEL vão fazer as vistorias. Quando estivermos em campo, nós vamos fiscalizar a aderência do plano de segurança da barragem que essas empresas apresentaram à ANEEL, a aderência do que está no plano à situação de campo, além de avaliar todas as condições de manutenção dessas usinas. E a gente pode voltar a qualquer momento com mais informações. Fique com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.